Fala pessoal, sou o professor Spider. Nesse vídeo vamos falar da histologia dos vasos sanguíneos. Se você quer saber sobre a composição estrutural, a célula, sobre cada túnica que vai compor a estrutura dos vasos sanguíneos, não perca esse vídeo. Nesse vídeo então eu vou mostrar para vocês como é a estrutura da túnica íntima, da túnica média e da túnica adventícia e como podemos diferenciar artérias, veias e diferenciar as artérias e veias em relação aos seus calibres, beleza? Então, depois da vinheta, você segue com o vídeo. Vamos lá! Bom, nessa lâmina aqui, vamos poder explorar mais ainda as artérias e as veias. Temos aqui artérias e veias de médio calibre. Podemos observar aqui no mesentério, então, essa estrutura de uma artéria e aqui de uma veia. Olha só, vamos ver aqui a íntima. Então, olha, dá para observar aqui o tecido endotelial, tecido conjuntivo frouxo, subjacente, o subendotelial. Dá para observar aqui, ó, a lâmina elástica interna, que às vezes até descontínua, que ela meio que desaparece, deve aparecer lá na frente. Mas não vemos com muita nitidez aqui, por exemplo, as lâminas elásticas da túnica média. Aqui mais para cá já vem a túnica adventícia. Podemos observar uma grande espessura da túnica média, então isso caracteriza, né, que é uma artéria de que estamos falando, uma artéria de médio calibre, tendo em vista que só observamos aqui na lâmina elástica interna essa presença da fibra elástica. Beleza? Então olha só. Descobrir que é uma artéria é de grande ou de médio calibre? Se você vê muitas lâminas elásticas, é de uma artéria de grande calibre, é uma artéria elástica. Se você só observa a lâmina elástica aqui subdividindo, né, a túnica média da túnica íntima, trata-se de uma artéria de médio calibre ou uma artéria muscular. Aqui está a túnica média, podemos observar aqui bastante tecido conjuntivo. A veia vai ter um aspecto semelhante. Aqui a gente pode observar, né, os feixes nervosos, né, na túnica adventícia. Temos aqui o tecido conjuntivo, né, da túnica adventícia também, bem evidente. Vamos carregando aqui, então bastante tecido conjuntivo. E aqui a túnica média dessa veia, né, que a gente vai observar que é uma veia de médio calibre também. E aqui, ó, a tecido do epitélio simples pavimentoso, tecido endotelial, que está revestindo essa veia, um tecido conjuntivo provavelmente aqui da túnica íntima, e já a gente começa a túnica média, vemos aqui as fibras musculares. Então, vimos novamente artérias e veias de médio calibre, suas características, mas essa lâmina também nos permite ver vasos menores, né? Então, no mesentério tem uma grande irrigação, podemos, se a gente entrar aqui e for dando zoom, a gente encontra vasos menores. Eu queria aproveitar essa lâmina para mostrar para vocês, então, arteríolas e veias. O que vai diferenciar, por exemplo, uma artéria de pequeno calibre de uma veia de pequeno calibre? Vai ser o número de camadas. Como eu falei com vocês, artérias e veias de pequeno calibre, a gente costuma, de médio calibre, a gente fala que é de 8 a 39 camadas, né? Tendo 40 ou mais aí, já seria de grande calibre. E arteríolas. Então as arteríolas vão pegar ali até 3 camadas, né, de fibras musculares, e são bem pequenas. Então a gente tem aqui, por exemplo, uma imagem aqui, ó, onde a gente observa uma luz bem pequenininha e uma, duas, três camadinhas de fibras musculares lisas e uma adventícia bem escassa. Então isso aqui é uma arteríola, tá? Então bem fácil de identificar. As arteríolas, pessoal, vão ser então as menores vasos, né, que vão conduzir o sangue para os capilares posteriormente. Então aqui a gente pode avaliar, né, as arteríolas. Podemos ver aqui duas arteríolas adjacentes, né? Podemos ver aqui luz pequena, parede mais espessa, aqui tem, parece que duas, no máximo três camadas, também de na túnica média, e aqui da mesma forma. Agora, a gente tem que identificar também as vênulas. Então, para identificar as vênulas e comparar com as artérias, a gente pode olhar aqui, ó. Nessa lâmina, a gente tem aqui uma vênula e uma arteríola. Olha só, a vênula, ela tem uma luz grande e uma parede fina. A artéria tem uma parede mais espessa e uma luz pequena. Então, podemos ver aqui, arteríola no caso, né? Três camadinhas de células, aparentemente. De forma semelhante aqui, uma ou duas camadinhas de células aqui
nessa vênula e mais túnica adventícia. Então, isso caracteriza bem a vênula e diferencia ela das arteríolas, tá? A dica que eu dou para vocês ao analisar essas lâminas é verifique o lúmen. Normalmente o lúmen das vênulas ele é mais amplo e a parede é mais fina. Enquanto na arteríola o lúmen é menor e a parede é mais espessa, certo? Então a gente pode ver aqui também, ó, um casalzinho, né? Onde eu tenho aqui uma arteríola e uma vênula, onde você pode observar uma parede mais espessa aqui, um lúmen mais fininho, e aqui o lúmen mais larguinho e a parede mais fina. Então, essa é a dica que eu dou para vocês para diferenciar arteríolas e vênulas. A gente não consegue ver muito bem aqui as camadas, né? Distinguir ali a adventícia média, íntima, muitas vezes, porque realmente é muito fininho. Muito bem, pessoal. Faltam os capilares para a gente discutir. A célula do mesentério tem vários capilares. Os capilares são os menores vasos que a gente vai poder visualizar aqui. A gente costuma dizer que a luz de um capilar basicamente permite a passagem de célula a célula, tipo uma fila de hemácias, as células como se fosse passando em fila indiana. Então deixa eu já puxar aqui rapidamente, né? Olha só, isso aqui é um capilar, tem um hemácia lá dentro. Olha como ele é bem pequenininho. Podemos ver outro aqui. Bom que o Histology Guide ele já marca para a gente. Então a gente vai observar essa estrutura dos capilares em vários tipos de tecidos, basicamente aí. A gente observa em tecidos que você tem essa grande circulação de sangue, né? Mais uma vez aqui um capilar. Então, a célula endotelial ela abraça nela mesma que faz a tubulação, digamos assim, que vai compor o vaso. E isso é interessante, porque a gente vê que essa lâmina especialmente, essa imagem aqui mostra então o capilar com o pericito, né? Que acaba tendo um núcleo mais escurinho aí, ajudando a composição estrutural, né, que a gente tem nos capilares. Aqui tem uma imagem também de capilares em cortes longitudinais. Olha só, a gente vê os capilares aqui, ó, bem fininhos. Aqui as células endoteliais, né, que revestem, né, que vão formar o capilar. E olha as hemácias em fila indiana aí, olha só. É por isso que a gente fala que as pessoas, por exemplo, quem tem anemia falciforme, né, quando as hemácias ficam com a sua parede mais rígida, tem dificuldade na circulação. Eles costumam, às vezes, obstruindo a passagem de alguns capilares, de alguns vasos, gerando problemas para as pessoas que apresentam, né, a doença falciforme, por exemplo. Então, aqui, esse corte longitudinal dá para a gente observar como esses capilares são bem fininhos de fato. Bom, pessoal, para finalizar, então, gostaria de mostrar, por exemplo, uma situação de alteração da estrutura vascular, né, que é na aterosclerose. Nessa lâmina aqui, nós vamos ver a artéria femoral. Ela está com uma coloração diferente, né? Essa coloração ela acaba ajudando a marcar as estruturas fibrosas, né? No caso aqui nós vamos observar, ó, como a lâmina elástica está bastante corada. Nós podemos ver que a lâmina elástica é interna e aqui, naturalmente, vai ser a íntima, né? Separando a túnica íntima da túnica média. Quando a gente vai vendo aqui outras lâminas, né? Então, no caso aqui desse estudo, nós vamos ver a artéria femoral novamente, mas podemos observar aqui um espessamento da túnica íntima. Olha só agora. Podemos observar aqui, ó, a lâmina elástica interna separando a túnica média da íntima. Mas olha só a proliferação celular que aconteceu aqui num quadro aí causado por uma placa de gordura, uma placa de ateroma e naturalmente é o que causa a aterosclerose. Então, esse aqui é um estudo feito na artéria femoral de um animal murino, né? E aí você tem esse espessamento e pode chegar até mesmo a obstruir. Então, vamos, isso aqui foram 14 dias, né, do experimento. Com 28 dias, a gente já pode observar mais uma vez aqui a artéria femoral. E olha como a luz vascular está praticamente obliterada, né, em relação ao que era antes. Olha a túnica íntima agora como está bastante espessa, com bastante proliferação de células. Então, a estrutura de cada uma dessas túnicas é importante para o funcionamento desses vasos, certo? No caso aqui é uma artéria, né? Precisamos de uma túnica média que tenha a proporção aí grande de fibras musculares lisas. E aqui não temos isso, essa estrutura da túnica íntima torna esse vaso bastante rígido, o que vai prejudicar a função da artéria em si. Então, a aterosclerose é um problema grave, né, associado com problemas de dislipidemia, né, com aumento do colesterol sanguíneo, e isso é um dos efeitos que acontece aí nos vasos, a gente vendo aqui histologicamente, beleza?
Bom, uma outra coisa que a gente pode correlacionar, se a gente for falar em veias, por exemplo, eu vou até voltar na lâmina lá de veias para mostrar para vocês a importância, né, que a gente tem aí do colágeno, né, para a função dessas veias. Então aqui vamos, por exemplo, aqui na veia poplítea. Olha como ela é rica em colágeno. O colágeno, pessoal, é essencial para o funcionamento das veias, porque ele vai dar essa resistência para a pressão do sangue acumulado, às vezes retido. Não que ele fique parado, mas por ser uma região onde o fluxo sanguíneo é mais lento do que nas artérias, você vai ter que ter uma estrutura que tenha mais resistência. E o colágeno é parte importante disso. Tem uma doença que é o escorbuto, né, que ocorre na deficiência de vitamina C, que era comum nos marinheiros, né? Porque eles antigamente eles saíam nas suas viagens, a tripulação ficava com escassez de produtos, de alimentos ricos em vitamina C, e quando voltavam apresentavam escorbuto. Uma das características do escorbuto, né, dessa carência de vitamina C, vai ser um sangramento, uma facilidade no processo hemorrágico, porque as suas veias vão ficando cada vez mais frágeis por causa da pobreza, né, do colágeno que vai ser produzido. Um colágeno deficiente, devido à falta de vitamina C, que é essencial lá no processamento da proteína colágeno, acaba gerando vasos fracos, né, vasos que tendem a se romper com mais facilidade, devido exatamente a essa importância, né, que o colágeno tem para a composição da túnica adventícia desses vasos. Bom, então para finalizar, vamos só lembrar, né? Artérias e veias vão ser diferenciadas pela espessura da túnica média e da túnica adventícia. Se tem túnica média bem desenvolvida, provavelmente trata-se de uma artéria. Se tem uma túnica adventícia mais desenvolvida, provavelmente trata-se de uma veia. Em relação a se é artéria e veia, esse é o critério principal. Agora, se é de grande, médio, pequeno, ou se é uma arteríola ou uma vênula, nós vamos ter que analisar outras características. As dicas que eu dei hoje foram as seguintes. Artérias de grande calibre, as artérias elásticas, vão ter na túnica média aquela presença de ondulações, né, estruturas que vão representar aí a presença de fibras elásticas. Quando não aparecer isso na túnica média, provavelmente você vai estar diante de uma artéria muscular ou uma artéria de médio calibre ou de pequeno calibre. O que vai mudar ali vai ser basicamente quantidade de camadas, né? Se for até 8 camadas, pequeno calibre. Acima disso, até 39, seria a de médio calibre. Além disso, nessas artérias de pequeno e médio calibre, a gente só consegue observar essas ondulações ali na lâmina elástica interna que delimita a túnica íntima da túnica média. Nas veias, o processo é semelhante, mas a gente conta o número de camadas, já que a gente não tem muito desenvolvimento da túnica média, que é o fator principal para a diferenciação das artérias. Então, o número de camadas seria o ponto principal onde a gente iria diferenciar aí as veias, né, em relação ao seu calibre. As arteríolas vão ter, então, de 1 até 3 camadas na túnica média e vão ter o lúmen menorzinho. Em relação às vênulas, você vai ver poucas camadas na túnica média. O lúmen, ele costuma ser maior e a parede vai ser mais fina. Então, comparando arteríola e vênula, acho que esse é o principal aspecto assim, que a gente pode usar para tentar fazer a diferenciação. Às vezes, isso nem sempre fica muito claro, mas quando a gente tem o par de arteríola e vênula ali muito próximos, dá para a gente fazer essa diferenciação por esse quesito. Então, a luz do vaso grande e a parede fina seria a vênula. E a luz do vaso pequeno e a parede um pouquinho mais espessa seria uma arteríola. E os capilares são muito fininhos, né? Eles praticamente cabem ali uma hemácia, né, num corte transversal, duas talvez você consiga ver. E tem a parede bem fina, a parede do endotélio, né, é basicamente a parede do capilar. E a gente tem essa perspectiva também de que às vezes nas veias, como elas comportam sangue, né, digamos, mais do que as artérias, é provável que você encontre mais hemácias em veias. Mas isso também pode acontecer em artérias, então não é um critério que vai ser definidor para você definir se é uma artéria ou se é uma veia. Mas é mais uma dica que você pode usar, né, para tentar diferenciar um do outro. Como as veias têm mais um fluxo sanguíneo mais lento, às vezes elas costumam apresentar sangue dentro delas aí quando a gente analisa a lâmina. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, manda para seus colegas. Cada curtida faz esse vídeo aparecer para mais pessoas no YouTube. Isso me ajuda bastante. Estou chegando a quase 1.100 inscritos, então peço a vocês que me ajudem nisso aí para atingir essa meta inicial desse ano. Beleza? Então, curta o vídeo,
para que ele atinja mais pessoas. Se te ajudou, compartilhe com os colegas. Se ficou dúvida, comente aqui que eu posso ajudar vocês a esclarecer, quem sabe aí alguma dúvida. E conto com vocês no próximo vídeo, beleza? Um abraço!